Olá, boa noite. Estamos de volta com o Repórter NBR e as notícias do governo federal. Nós vamos começar esse boletim conversando ao vivo com o repórter Paulo La Salvia, que acompanhou o pronunciamento feito agora há pouco pelo porta-voz do governo Alexandre Parola. Olá, Paulo, boa noite para você. Boa noite, Roberto. Olha, Roberto, o porta-voz da Presidência da República, Alexandre Parola, anunciou a criação de dois novos ministérios. A decisão ocorreu na tarde desta quinta-feira e foi tomada pelo presidente Michel Temer. Vai ser criado o Ministério dos Direitos Humanos e ele será ocupado por Luiz Linda Valuá. E também será recriada a Secretaria-Geral da Presidência da República, que terá o status de ministério e terá à frente. Moreira Franco o agora ministro Moreira Franco vai continuar cuidando do programa de parcerias de investimentos, o PPI, e sob o guarda-chuva da Secretaria Geral da Presidência da República estará a Secretaria de Comunicação Social, a Secretaria de Administração e o Cerimonial do Palácio do Planalto. O porta-voz da Presidência da República, Alexandre Parola, também anunciou que nesta quinta-feira o presidente Michel Temer nomeou o deputado federal Antônio Embaçaí para o cargo de ministro da Secretaria de Governo, que tem a função de estabelecer o diálogo entre o Poder Executivo e o Congresso Nacional. O Ministério da Justiça também vai receber mais uma denominação, passará a se chamar Ministério da Justiça e da Segurança Pública. Eu volto com você no estúdio, Roberto. Está certo, Paulo. Obrigado pelas informações. E hoje, os estúdios da Voz do Brasil recebem o ministro da Transparência, Fiscalização e Controladoria Geral da União, Torquato Jardim. Na entrevista, o ministro fala, entre outros assuntos, do encontro que vai reunir prefeitos, vice-prefeitos, secretários e representantes da sociedade civil para mostrar como é possível fazer uma gestão transparente combatendo a corrupção. A entrevista já começou e a gente acompanha agora um trechinho dela. Seus gestores, que nós vamos conversar agora ao vivo aqui no estúdio com o ministro da CGU, Torquato Jardim. Ministro, boa noite. Boa noite. Ministro, é a primeira vez que um encontro desse acontece, isso é uma realidade? É uma realidade. É a primeira vez que o governo federal, por ter remédio à transparência do CGU, vai ao encontro dos prefeitos, dos vice-prefeitos, para ajudar, orientar, prevenir. É a marca dessa noção de transparência justamente prevenir o prefeito, o gestor, para usar bem o dinheiro público. São, até hoje de manhã, eram 5.270 inscritos, cobrindo 1.872 municípios, ou seja, um terço dos municípios brasileiros vão participar desse trabalho. E vai ser realizado, então, em todo o país, né, ministro? Como é que isso vai ser? São 26 estados, 26 capitais, exceto Sergipe, que é no interior do estado. Há uma... É, e você acompanhou um trecho da Voz do Brasil apresentada hoje por Ayrton Medeiros e Gláucia Gomes. O programa de rádio leva a você as notícias do governo federal de segunda a sexta, a partir das 19 horas. E agora nós vamos ao vivo para o Congresso Nacional, onde foi feita a leitura de mensagem do presidente Michel Temer para a abertura do ano legislativo. O deputado Rodrigo Maia, que foi eleito hoje presidente da Câmara dos Deputados para os próximos dois anos, afirmou que as reformas trabalhistas e da Previdência devem ser aprovadas no primeiro semestre. A repórter Luana Karen tem mais informações para a gente. Olá Luana, boa noite! Olá Roberto, boa noite. Boa noite a todos. A mensagem do presidente Michel Temer foi entregue pelo ministro-chefe da Casa Civil, Eliseu Padilha, e lida pelo senador Gladson Cameli. O presidente afirmou que o Brasil precisa superar as crises econômica, social e política que resultaram na retração do PIB, o produto interno bruto, que é a soma dos bens e serviços produzidos no país, e em milhões de desempregados. Temer apresentou ainda um balanço das medidas adotadas pelo governo no ano passado e que estão ajudando a pôr o país nos trilhos, como a criação de um teto para os gastos públicos, a lei de responsabilidade das estatais e a nova lei do pré-sal. O presidente destacou também a valorização do Bolsa Família, a retomada do Minha Casa Minha Vida, o aumento do orçamento da saúde, a renovação do Fundo de Financiamento Estudantil e a priorização do combate à seca no Nordeste. O presidente Michel Temer afirmou também que o Brasil precisa enfrentar as grandes reformas para poder é, atrair investimentos, aumentando a credibilidade e gerando assim também empregos. Temer citou como prioridade a reforma da previdência social e a atualização das leis trabalhistas. O presidente reeleito da Câmara dos Deputados, Roberto, como você bem disse, afirmou que pretende instalar já na semana que vem as comissões especiais que vão analisar as atualizações na previdência e na legislação trabalhista. Nós vamos ampliar o debate, como pediu a oposição, como pediu o PSB, das matérias polêmicas, como a previdenciária e a trabalhista, mas nós vamos avançar na votação dessas matérias. Nós entendemos que a Câmara precisa ser protagonista nesse processo, precisa efetivamente avançar é, nessas votações e em tantas outras, a discussão do Pacto Federativo, e nós precisamos terminar 2018 com a certeza que a Câmara dos Deputados é uma Câmara. É, que comanda a reforma do Estado brasileiro. É uma Câmara reformista. 40 milhões de reais vão ser repassados às áreas ameaçadas pela febre amarela para o combate à doença. São mais de 13 milhões de incentivo para cada dose de vacina aplicada e outros mais de 26 milhões que vão ser antecipados para ações de prevenção. O Ministério da Saúde também vai ressarcir os investimentos das prefeituras em leitos e laboratórios. O anúncio foi feito agora há pouco em entrevista coletiva. Nela, o ministro da Saúde fez um balanço das ações que estão sendo e que serão realizadas no combate à febre amarela. Na região do surto, que é zona da mata de Minas Gerais, os municípios receberam as vacinas. As prefeituras tomaram as providências, fizeram a vacinação, estamos com 90% de cobertura nesses municípios, portanto, eliminando de forma bastante significativa o risco de transmissão da febre amarela. Distribuímos 8 milhões e 200 mil doses para estas áreas, não só de Minas, como o Espírito Santo, norte do Rio de Janeiro e sul da Bahia. E estamos agora destinando 40 milhões de reais para o ressarcimento às despesas adicionais que esses municípios tiveram na assistência à saúde, é, com leitos que foram implantados, equipamentos, UTIs que foram locadas, equipamentos de hemodiálise e também os recursos para o custeio do mutirão de vacinação. Nós voltamos a qualquer momento com mais informações ou às 8 da noite na próxima edição do Repórter NBR. Continue com a gente aqui na NBR a TV do Governo Federal.